E olha que a gente tá por aqui, terminando de comandar uma coisa que eu não aguentei terminar. Bom dia, minha gente. Estamos aqui preparando o almoço de hoje. Galera, hoje é diferente, olha. Olha o que a gente vai utilizar na carne. Você já comeu com essas bichinhas? Não. Será se a galera já comeu? A galera sabe o que é isso? Tomatinha cereja. Vocês sabem, galera, já comeram com isso daqui? Vamos experimentar hoje, né? Daqui, galera, a gente colheu no nosso quintal. Esse daqui não foi ninguém que plantou. Foi Deus que liberou o crescimento dela ali, cara. Essa daqui... Elas nascem, são danadas pra nascer sem ninguém plantar, né? É, essa daqui nasce de atrevida, sabe? Aí tava ali na frente, já tirei um pouco. Agora vou colocar na carne pra você ver. Tomara que dê certo. Será que vai ficar bom? Mostra aqui, amor. Mostra a carne, gente, já tá. Ó, minha gente, já coloquei o arroz no fogo. Aí eu estava aqui ajeitando a carne, só que parece que me deu uma quedazinha de pressão. Aí não aguentei mais. Aí a Alan veio terminar. Tá aqui temperando. Colocar batatinha, pimenta de cheiro e as tomatinhas. Tá cheirando, viu? Aí vamos almoçar hoje uma carninha de boi cozinhada, que nunca mais nós comeu. E deixa eu mostrar a vocês aqui como está. Olha como tá por aqui hoje. Chuva, minha gente. Ficou tudo bem nublado. Por isso que não vê a chuva, é agora. Aí fui no mercado buscar umas coisas aqui de verdura que tava faltando. Mais tarde tem que ir fazer compras. Só não fiz porque eu já tinha que vir logo pra cuidar no almoço, senão eu ia me empaiar. Chega mesmo. Olha. Aí... Apertou nela, ó. Ela já se espremeu, ó. O pessoal gosta muito de usar no macarrão, essas tomatinhas, eu já vi. Uhum. Galera, vocês usam o que é essa tomatinha, cara, ó. Aperta ela e solta, vou fazer logo é assim. Legal a semente, é que sabe, tá? Isso é só semente, amor. Tomara, eita, caindo você, tomara que você goste. E nem eu sei, mas... Amor, bota pouco então. Isso. Vou empurrar tomate aqui sem dó. Empurrar tomate, tomara que dê certo. Isso daqui, amor, essa poção, ó. Sim. Você coloca extrato na carne? Não. Não. Não bote não, por enquanto. Pode pra você não ficar tão temperado, é? Sim. Tá bom, vou colocar só a metade. Pronto, só a metade dela está bom. Agora colocar a batatinha. Uhum. E depois pimentinha de cheiro. Pimentinha de cheiro. Já colocou sal? Vou colocar sal daqui a pouco. Por não mostro o resultado a você, minha gente. Olha, minha gente, por aqui já tá tomate, já tá... Eita, que desfoque. Já tá batatinha, ela tá colocando a pimenta de cheiro, que cheira, viu? E a da mãe cheirosa, fiquei até espirrando. Galera, a gente tá vivendo um inverno em pleno novembro, cara. Não é, porque era pra nós ter só as trevoadas de janeiro agora, não era? Era pra chegar só duas trovoadinhas agora também, Nini, em novembro também, novembro, dezembro, sabe? Que era pra tudo ficar verde. É o normal do Nordeste, aí tudo fica verde e a gente passa o Natal e o Ano Novo, as plantas tudo verdinhas, sabe? Só que agora não, tá dando chuva tipo de inverno, tá incrível, o riacho não apartou, que um tempo desse era pro riacho... Tá seco tá já. Tá seco, fazia pra tá mais de mês o riacho seco, mas a bênção é tão grande que até agora não secou nada, bicho. Tá incrível demais o nosso tempo aqui no Nordeste. Aí é que as plantas ficam produtivas, tipo ali, quando a gente chegou... Só tinha um pé de graviola, alguns pés de manga, besteirinha. A gente desce ali no quintal, quase espaço não tem de você andar mais, cara. É uma coisa incrível. A gente plantando e as árvores crescendo e produzindo fruto e coisa boa pra nós, cara. Só o ouro tá lindo demais ali. Sim. Macaxeira, banana. Meu Deus do céu, tá. Até as alfaces estão ficando bonitas, ó. Ficando lindo demais. Os alfaces pequenininhos, né? Tá lindo, tá uma benção. E ó, o corte de ontem ainda. De jogo de bola, as perebaia. Aff, Maria. Você tá doido, menino. Tem que botar o sal ainda, né? Você disse que já botou? Não tem não. Aí foi? Moto no sal, deve ser. Eita, ficou cheio de cimentinha. Era, porque era pra ter aberto e tirado a cimentinha, né? Se tirar a cimenta, só sobra a casca. Sim. Olha, ó, a galera vai dizer, galera, coloca com cimento e tudo, né? É a bichinha em tudo. Tomara que sim. Vai cozinhar aí pra não mostrar o povo. Pro povo dizer se tá bom. Eu acho que tomara que seja com as cimentinhas. Senão vai dar bom. E por aqui, meu esposo já cozinhou a carne. Tá bem cremoso, hein?
Deixa eu ver se ficou bom. Tá bem cremosinha. Deixa eu ver. Você quer um pedacinho? Não, vou comer com a comida mesmo. Deixa eu ver. Que foi, vô? Dá pra comer, mas a sua é melhor. Oh, bebê. Depois eu cozinho, vou na próxima de novo. Viu? Se a galera pedir pra eu cozinhar, nem peça mais. Cozinhar. Só o tempo que eu cortava a cana que eu cozinhava, aí era muito bom. Começou a tirar aquilo, a gente só comia aquilo, né, amor? Do jeito que a gente fazia, aí não tinha outro sabor de coisa, hein? Mas já bom, é. Minha gente, eu tava cozinhando, mas eu acho que me deu uma quedazinha de pressão, que me deu uma tontura, aí a Alan teve que terminar ali de cozinhar. Mas eu gosto quando a Alan faz as comidas, que eu já acho diferente o sabor. Vamos montar o prato, bora. Tá gostoso demais. Olha, minha gente, meu pratinho, eu ainda estou sem conseguir comer feijão. Aí vai ser arroz, carne... E batata cozinhada, batatinha. E o Dimo tá ali, que ele é fã de farofa. Você viciou na farofa agora? Farofa com sopa, farofa com miojo. Com miojo, com tudo. Ué. Aí ele colocou feijão, arroz, farofa, carne e batatinha. Tá muito bom, amor. Tá? Tá. Vamos comer. E por aqui, ó, pratinho limpo, graças a Deus, minha gente. E a carne ficou uma delícia, viu? Ela dizendo que a minha é melhor, mas ficou uma delícia a dele. Ficou uma delícia. Sempre a comida de outra pessoa é melhor, a gente acha melhor que a gente. E a tomatinha, a gente viu? Não. Oxa, a tomatinha foi com sabor. Deu uma cremosidade e um sabor na carne diferente, não foi? Galera, pode cozinhar com aquela tomatinha, tomate cereja, que fica uma delícia, cara. A gente coloca pouco colorau. E pode colocar as tomatinhas cereja. Pode jogar ela com petinha mesmo. Eu espremi ainda. Mas pode jogar ainda completa aqui, olha. Coxou, agora eu lavar a louça. Só o... Ficou uma delícia, cara, minha carne, olha. Arrochou um toró de chuva, minha gente. Ui, que água gelada. Olha. Fechou de novo o tempo. E tá chovendo por aqui, viu? Vou esperar um pouquinho pra ver se estia. Pra ir lá no mercado. Tá um friozinho, bom de ficar deitada. Eita, minha gente, o tempo tá mudado, viu, ultimamente. Espia só, chovendo de novo. Olha, minha gente, já tava aqui. Acabei de tomar uma água de coco que meu esposo ajeitou para mim. E ali ele tá fazendo o quê? Tirando um pé de quê, moa aí, hein? Um pé de caju? Pé de jaco, ué. Sim, é que tu pegasse bem direitinho da raiz. Peguei bem direitinho, tomara que dê certo, ó. Parou agora, minha gente, um pouquinho a chuva aqui, ó. Você vai plantar lá onde? Eu vou pegar um vaso, que eu tenho uns vasinhos, né? Preparar a terra e colocar ele. E tem outro lá ainda, ó, deixa eu ver. Ó, galera, tive cuidado nesse pé de melancia aqui, ó. Aí tirei terra e coloquei a cavadeira. Falei, vou buscar ele lá embaixo. E tem esse outro ali. Tem um pequenininho aqui, tem esse outro eu vou... Vou ver se recupera ele também. Vou pegar, ó. A terra tá bem molhadinha, ó. Daqui tá a molhação direto no, perto do coqueiro aqui, ó. Mas vou tentar resgatar esse outro também. Ó, chegar em sopor. Porque isso daqui dá pra plantar em algum sítio, né? Ou então plantar ele lá aqui em outro local. Ó, que beleza. Só o que falta mesmo. Só o que falta. A gente não tem ainda pé de jaca. É. Mas tomara que esse fique... Que esse esguente, né? Fique situado, né? A Alan tirou bem direitinho aqui, ó. Perfeito, galera. Bastante raiz saiu. Ô, show de Acho bola essa mudança. Pega. Tomara que pegue, hein? Eu tenho muito prazer e orgulho do meu rincão. Saudade do meu sertão, da comida fumaçada, do leite, queijo e coalhada. Tudo que a mãe preparou, do pomar que papai plantou. Hoje eu morro de saudade, sofre quem tá na cidade, se nasceu no interior. Lembro o tempo de menino, o meu
carrinho na ladeira, o meu banho de cachoeira e das minhas travessuras, colhia frutas maduras, boa lembrança ficou do tempo bom que passou, quando eu tinha liberdade. Sofre quem tá na cidade, se nasceu no interior. Idade avançada e tenho muito guardado, sempre lembro do passado, do meu tempo de criança, da minha linda infância. Olha, minha gente, como ficou bonito os dois pés de jaca. Pelo visto deu certo, né? Tomara que sim, que ele pegue, né? É. Mas que do jeito que foi tirado, ele pega. Foi tirado, bem tirado. A raizinha bem direitinha, com muita terra. Isso. Foi bem caprichado. O trabalho aqui foi bem caprichado mesmo. Depois nós mostramos o progresso a vocês. Minha gente, já tomei banho. E olha a zoada, já tô na casa de Matilde, que viemos assistir o jogo. Todo mundo animado porque o Brasil fez um gol. Olha só como tá por aqui. Olha, tá Géa, Tom, Isaías, Adorinha, Bicha. Olha, todo mundo por aqui. O Brasil fez um gol, nós ainda tava conectando a televisão. Então já vai soltar foguete, olha. Olha, e o que Matilde fez hoje pra nós, olha, minha. Eita, mano, não tem nem o que mostrar, mas não tem mais. Olha, minha gente, Matilde fez mucunzá pra nós assistir o jogo da Copa hoje, comendo mucunzá nesse climinha, ó, de chuva. E é isso, minha gente, tô por aqui e vou encerrar o vídeo por aqui. Muito obrigada a todo mundo que acompanhou mais um vídeo. Vamos ficar à tarde por aqui assistindo o jogo aqui do Brasil. E é isso, muito obrigada a todo mundo. Fiquem com Deus e até o próximo vídeo, se Deus quiser.